Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam todos muito bem-vindos. A aula de hoje eu trouxe uma peça bem fácil de fazer, tá? Até para quem tá começando com crochê, é bem facinho de fazer esse ponto, tá? Vocês vão precisar de dois novelos da cor, da cor que vocês preferirem aí, desse fio aqui, Verão da Círculo, tá? Tex desse desse fio é 369. Tá, e vocês podem usar aí agulha de agulha 4 até agulha 5. Eu usei aqui para ficar é, do jeito que eu gosto dessa peça, né? Ele fica com estilo rendado. Eu usei minha agulha 5, mas vocês podem usar aí a agulha de vocês, né? Da preferência de vocês. Esse tamanho aqui é um G. Ele ficou com 98 centímetros de altura e 90 aqui largura total. Claro, se vocês forem fazer uma peça para vocês ou para qualquer, é, vamos supor que vocês tenham uma encomenda. Vocês vão pedir a largura da pessoa, busto, ah, quadril. Vocês vão ver a parte mais larga da pessoa, né? Que a, porque essa peça aqui é uma peça reta. Então vamos supor que a peça, que a, a, a cintura da pessoa, o quadril da pessoa seja mais largo do que o busto. Então vocês vão fazer de acordo. Vamos supor a pessoa tem um metro e dez de, de quadril. Vocês vão fazer um metro e dez total. Como que vocês vão fazer um metro e dez? Como são duas peças, né, que a gente vai costurar aqui dos lados, vocês vão fazer 55 e centímetros cada lado. Vocês vão fazendo as correntinhas de acordo, né, até chegar nos 55 e centímetros. Gente, é o jeito mais fácil de vocês não errarem para fazer qualquer peça de vestuário em crochê. Uh, o vestuário é diferente de vocês fazerem um suplá, um tapete que vocês vão de acordo com os pontos exatos. Né? Aqui não. Vestuário vocês têm que trabalhar com medidas. Sempre vocês têm que lembrar que vocês têm que trabalhar com medidas. Então, se vocês forem fazer uma peça menor, se a pessoa tem, vamos supor, 85 cinco de busto e, é, e o quadril é, é fininho, né? É menor. Então, vocês vão trabalhar os e cinco centímetros aqui. Vocês vão dividir em dois, né? Os dois lados da, da, da peça. E vão fazer de as correntinhas de acordo com a medida que vocês precisam aí. Pegaram? Então, aqui. Eu comecei com 64 correntinhas, tá? Vou fazer um nozinho aqui. Então, pra quem tá começando e quiser me acompanhar, vai pausando o vídeo que fica bem fácil de pegar, tá? Essa peça vocês podem usar tanto com maiô, biquíni por baixo, né? Com saída de praia, ou mesmo com um vestidinho segunda pele, que tá super na moda, tá? E aí fica um vestido bem legal agora pro verão, porque ele é bem aberto, bem fresquinho, tá? Então vocês vão fazer aqui no caso eu fiz as 64 correntinhas. Vou pular as quatro primeiras correntes agora e vou fazer um ponto alto alongado na quinta corrente. Ó, eu dou a laçada, puxo a prim, o primeiro fiozinho. Agora eu tiro esses dois e por último eu fecho aqui em cima o ponto. Aqui em cima do ponto, olha, eu vou passar minha agulha aqui por trás do ponto e vou fazer meio ponto alto. Ó, eu dei a laçada e agora eu vou puxar os três fios de uma vez. Olha só como é que vai ficar. Vou pular a primeira corrente, vou trabalhar a segunda. E vou fazer aqui, então, o ponto alto alongado. Ó, tira a primeira laçada. Tiro o segundo e fecho o ponto. Novamente aqui atrás, né? Vou passar o meu a minha agulha aqui por trás do fio do desse ponto e vou fazer meio ponto alto, olha. E é assim que ele vai ficando. Pulo sempre uma correntinha para trabalhar sempre no segundo ponto, tá? Porque esse meio ponto alto aqui, ele já dá o espaço de um ponto por isso que a gente tem que pular a correntinha para ficar certinho os pontos, tá? Então, aqui pulei a corrente, vim pro segundo, né? Segundo ponto aqui, e vou fazer meio ponto, é o um ponto alto alongado. Agora sim, aqui em cima eu passo a minha agulha por trás e faço meio ponto alto aqui, e aí eu vou seguir os 60 pontos até o final última correntinha então aqui a gente vai trabalhar só o ponto alto eu vou pular o a primeira a correntinha né vou trabalhar a última corrente aqui então ó que seria a próxima a segunda né e só vou trabalhar o ponto alto alongado o último ponto a gente não trabalha o meio ponto alto aqui em cima tá nem no primeiro que é onde a gente começou as correntinhas aqui a gente não trabalha então primeiro e último a gente só trabalha o ponto alto alongado tá viro o trabalho subo três correntes não vou trabalhar aqui, né? Vou trabalhar o próximo ponto aqui já em cima, olha, onde a gente fez aquele meio ponto alto, tá vendo? Deixa eu aproximar a câmera aqui. Aqui em cima eu vou fazer o ponto alto alongado. Ó, agora o segundo ponto eu trabalho meio ponto alto aqui em cima. Viram como é fácil? Vou pular a correntinha aqui e vou trabalhar em cima desse ponto aqui sempre. Então, a gente vai fazer sempre ponto em cima de ponto, tá? E a correntinha a gente pula. Seria a correntinha, no caso, seria aquele meio ponto alto que a gente fez aqui, que fica esse espaço aqui, né? De uma corrente, de um ponto, uma corrente. E aí, ó, faço o ponto alto alongado, e aqui em cima eu faço o meio ponto alto. E aí a gente só segue. Gente, é só isso aqui nesse vestido, nessa saída de praia. Quem é rápida aí no crochê, uma ideia. Aqui, que nem essa peça aqui, eu fiz em seis horas, tá? Eu fiz três, duas tardes, assim, eu fiz esse vestido. Então, quem é rápida também no crochê, ainda consegue uma ideia, né? Quem gosta de passar o Natal e ainda não sabe o que fazer, tem dois novelinhos aí, o fio que vocês tiverem, dois novelinhos vermelho aí... Gente, vocês vão arrasar aí no Natal, vai ficar super chique, super elegante, porque o crochê então, tá super, né? Super, super em alta... Vocês podem ver aí todas as atrizes, né? As cantoras, tudo, todas usando é, crochê, as peças de crochê. Então, uma dica aí para vocês passarem o Natal, né? Fica bem, bem bacana. Até pro ano novo, né? Se vocês quiserem fazer uma peça branca, aqui também vai ficar super bonito. Então, depois que vocês fizerem, gente, esse barulho aqui foi os meus gatos, me perdoem. Uh, depois que vocês fizerem as duas peças, a altura vocês que vão decidir, tá? Então, aqui, que eu, como eu falei, 98 centímetros de altura, o comprimento dele. Vocês vão fazer duas peças do mesmo tamanho. No caso, aqui a minha ficou com 37 carreiras. Né? E aí, dependendo do fio que vocês usarem e da agulha que vocês usarem, né? Vocês vão. Vai ficar um tamanho diferente aí, a quantidade diferente de correntinhas, de carreira, gente, desculpa. Aqui no caso, pra gente unir a, as duas partes, né? Como que a gente vai fazer? Lado do avesso, eu fiz a costura lateral aqui, com agulha de tapeçaria. Eu vou fazer uma costura aqui pra mostrar quem não sabe costurar, né? Deixei 10 centímetros embaixo. Lembrando que as duas partes que vocês começaram a correntinha, vocês vão deixar para cima, tá? Deixar aqui na parte dos ombros, pra ficar certinho, Tá? Então, quando a gente, o, o, o pedaço que a gente começa, a gente deixa para cima. E o pedaço que a gente termina, a gente deixa aqui embaixo. Deixei dez centímetros dos dois lados para deixar essa abertura aqui, né? Ó, Dos dois lados do vestido, tá? Dez centímetros. E aí vocês vão ver também se vocês querem mais ou menos. Aqui eu deixei a cava com doze carreiras. Doze carreiras de um lado, 12 carreiras do outro. Então, 24 no total. Então eu fechei as duas laterais. Fechei aqui em cima, que eu vou mostrar aqui para vocês. Vou costurar aqui pelo meu lado do avesso. É só vocês unirem aqui ponto com ponto certinho, tá? Eu já tenho aqui um nó no meu fio, mas para garantir, eu vou passar a minha agulha aqui e passo, ó, faço assim, né? A gente passa pelo meio da, do fio para ficar certinho e não soltar depois o nosso a nossa emenda aqui. E aí, gente, é só vocês costurarem aqui, ó. Deixa assim sempre ponto em cima de ponto para ficar certinho, passa a agulha nos dois lados da peça, né, das duas das duas peças aqui. Ó, dois pontos de um lado, dois pontos do outro. Então aqui eu fechei seis bloquinhos certinho, tá? Como eu fiz de um lado, tudo que vocês fizeram de um lado, vocês têm que fazer do outro. E para finalizar, a gente vai fazer a mesma coisa que quando a gente começou, ó. A gente passa a agulha e o e passa aqui, ó, pelo meio de novo, tá vendo, ó? Só para ter certeza, né? Isso daqui agora para finalizar, eu faço umas três vezes. É um nozinho final, né? Para não soltar mesmo o nosso trabalho, ó. Passo a agulha pelo meio, opa, por aqui. E aí, depois a gente só corta o fio, arremata direitinho, né? Esconde o fio direitinho. Como eu sempre falo aqui, é o principal: o acabamento é o detalhe principal aqui da sua peça, né? Então, para vocês arrematarem aí direitinho. Agora principalmente para as senhoras, né, para as moças depois dos 40 anos que não gostam mais de usar as cegatinhas, eu fiz uma manguinha aqui, ó. Ela é bem curta, mas ela tampa uma parte do braço para quem não gosta né, de deixar o braço à, à mostra. E aí se vocês não quiserem fazer a a manga não precisa fazer. Vocês só deixam exatamente do jeito que a gente fez aqui, costurou dos dois lados. A peça tá pronta, mas para quem quiser fazer aqui então a manga, então aqui como eu falei eu deixei 12 carreiras de um lado, 12 do outro, né? Eu vou começar aqui na emenda, tá? Como eu sempre falo aqui, eu gosto de fazer a minha manga já na peça para que não tenha costura, né? Tanta costura para não, não ficar repuxando a manga. Então eu vou colocar o meu fio exatamente aqui, ó. Olha só, onde que eu vou colocar aqui, ó. Tá vendo? Bem na costurinha aqui desse ponto. E vou colocar, vou começar aqui. Ó, vou fazer um nozinho inicial. Opa, perdi o fio aqui. Vou fazer um nozinho inicial aqui. E já vou subir três correntinhas, tá? Dois, três. Três correntinhas. Aqui eu já vou começar a fazer o meu. Meio ponto alto aqui em cima. Deixa eu fazer de novo aqui, ó. Então, eu fiz as três correntinhas, a gente tem que segurar bem aqui, ó, para que não solte, ó. Puxei, ó, vou segurar aqui, então, para que a gente consiga passar o fio e fazer esse meio ponto alto aqui em cima, tá? Então, já nas três correntinhas, a gente já vai fazer o meio ponto alto. Vou fazer uma correntinha pra separar. E agora a gente vai trabalhar por carreiras, né? Então, eu vou fazer o meu próximo ponto exatamente aqui, ó, tá vendo? Ó, o espaço que a gente fez aqui, o ponto, a, a correntinha lateral, né? Aquelas três correntinhas a gente não trabalha, a gente vai trabalhar aqui, ó, nesse espaço aqui. Então, aqui eu já vou fazer o ponto alto alongado. Deixa eu puxar o meu fio aqui de sobra. E aqui em cima eu já trabalho, então, o meio ponto alto, ó. Entenderam? A gente já começa a fazer, ó, tá vendo? Já fica certinho aqui, olha. Já o primeiro ponto já é trabalhado em cima também. Uma correntinha para separar. Como o espaço entre uma carreira e outra é grande, a gente precisa fazer essa correntinha para separar aqui, tá? Diferente aqui dos pontos. Ó, vou pular esse espaço grandão e vou trabalhar aqui dentro agora, olha. E vou fazer o meio ponto alto o ponto alto alongado, gente. Tô com tanto ponto na cabeça, ó. E agora eu faço assim, o meio ponto alto. Olha aqui, tá? E aí então, ó, para vocês verem, a gente vai trabalhar certinho pelas carreiras, tá vendo, ó? Vai ficar como se fosse uma continuação. Por isso que eu gosto até de trabalhar na pró na própria peça, para fazer a manga, né? A gente já trabalha em cima dos pontos e já fica certinho. Ó, vou pular esse espaço grande e vou trabalhar então aqui nesse pontinho aqui. E aí a gente vai fazer isso a volta toda, e aqui eu fiz duas carreiras, tá? E aí se vocês quiserem fazer maior, vocês podem fazer aí a quantidade de carreiras que vocês quiserem para manga de vocês. Aqui duas carreiras já ficou do jeito que vocês viram aí no início do vídeo, tá? E aí é só vocês continuarem aqui então e é isso, gente. Eu queria é, que vocês colocassem aqui, se vocês têm alguma dúvida, pode colocar aqui nos comentários que eu venho respondendo para vocês. Tá? E as novas inscritas, eu queria saber um pouquinho de vocês, de qual cidade que vocês estão me assistindo aí agora. Porque nessa época de Natal, muita gente, semana né, de Natal, assim, correria, muita gente viajando. Da onde que vocês estão me assistindo? Um grande beijo para vocês. Espero que vocês tenham gostado, gente. Então, até o próximo vídeo. Tchau!